Mas é que o cara queira, bora, pra ver se não perde, né? Tá ligado também. Ô, quer tá? Pode andar, tá? Mas já? Já, aí, já, que vai demorar pra fazer andar, tá? Eu acho que deu cheirar esse botinho que tem. Nice, yeah. Oh, my God, I didn't know you were going to get it.